que, que a gente vai precisar para aprender isso aí, para preparar? A criançada, uma hora dessa, quando vê um milkshake desse, fica louca. Um sorvete de creme, né? Certo. Aqui tá usando chocolate em pó, chocolate 70%. 70%. Um chocolate raspado, né? Um chocolate em barra pra gente poder dar um agregar um saborzinho a mais. Certo. Um chantilly que a gente faz simples, chantilly, né? Chantilly, né? Você aqui pode comprar ou pode fazer o seu batido, né? Exato. Que tem aquelas caixinhas. Tem as caixinhas e tem aquele já... Já que é de spray, né? A caixinha você vai batendo até dar uma consistência. Não bate muito, senão vira manteiga. Vira manteiga. Já aconteceu comigo, eu apresentando aqui o programa, gravando, botei o chantilly pra bater. Mires, quando eu olhei pro meu chantilly, tava água. A manteiga pura, ou seja, eu perdi o ponto. Perdeu o ponto aí. E aqui a gente tá usando um granulado de castanha de caju. Certo. Qual é o primeiro finalizar? Passo? Primeiro passo, vamos aqui pegar o sorvete que é de creme, né? Creme, que é também fácil de achar em qualquer supermercado, tem. Certo. Vamos aqui. Vamos pegar aqui umas bolas generosas, né? Pode botar uma bola generosa mesmo. Fica bem gostoso. Opa. Aqui. E lá também agora tá com um milkshake, né? Milkshake, isso. Também. Começou essa semana agora o milkshake lá. Olha aí, lançamento aqui no programa Espaço Gourmet, apresentando o milkshake, né? Estamos lá... fase de teste, inclusive, mas já foram testados por alguns amigos, a gente tem amigos cobaia. Não, e é verdade, assim, você sabe que amigo, assim, se for realmente amigo, ele diz, ó, amigo, tá bom, eu acho que tá isso, tá aquilo, né? Aqui tem o suficiente, aqui tem quantas? Quatro, vou botar mais uma, né? Bem. Uma quinta bola pra fazer um, né? Pronto, colocou o sorvete. Sorvete. A gente põe um pouquinho de leite, não é muito. Só um pouquinho, né? Só pra dar uma... Cremosidade. Na hora de bater, né? Mais um pouquinho. Pronto. Agora a gente bate. Agora vai bater só o leite, e o sorvete, né? O sorvete, isso. Vou bater. Dá pra deixar ali. Pronto. Aí bate mais um pouquinho, né? Porque lá é diferente, o liquidificador dele é aquele industrial, bate com mais precisão. Esse aqui é... O manual mais dá certo, é porque esse aí o copo é muito grande. Pronto. Aqui já Pronto, deu certo? Uma consistência boa. Pronto. Aí o que, que a gente faz agora? Certo. Vou botar um chocolate em pó, né? Ah, certo. Ah, vai botar um chocolate em pó, né? A gente vai dar uma mexida também. Mais uma batidinha, né? Pra incorporar. E aí, se tivesse aqueles mix, ainda batia mais rápido, né? Mix, o mix fica bem, acho que fica bem melhor, né? Fica melhor. Agora bateu. Misturou? Misturou mais um pouco, pouquinho. Mais um pouquinho, hein? Mais um pouquinho. Não, porque ele vai ficar bem cremoso aí. É, o milkshake ele não pode ficar nem muito... Nem muito aguado, nem muito grosso, né? Porque também senão não tem dificuldade na hora do canudo, Exatamente. Né? A gente tem dificuldade na hora de sugar, né? Verdade. Pronto. Já tá no ponto. Esse liquidificador meu não tá ajudando, hein? Mas aí, vai dar certo. Vai dar certo. A gente põe aqui um chocolate mesmo, pra dar o sabor. Ele tá ralado, né? Certo. Põe aqui. Um chocolate meio amargo, pra não ficar muito... Enjoativo, né? Enjoativo, isso. Aí faz só misturar mesmo ele. Não precisa bater. Que é pra não derreter não os derreter, flocos. Né? Pra ficar aquele crocante, né? Exato. Agora vamos colocar na taça, né? Como é? Só subir? Puxar, que ele tem... Pronto. Ah. Pronto, rodou e puxou. Pronto, a gente
Vai virando aqui. Olha só. Eita. E assim, né? É uma coisa que tem que ser servida, como você falou, aí tá cremoso. Aí se passar um tempo ele derrete, né? Derrete, e fica. Né? Olha só, gente. Vai dar ou vai precisar de mais? Bota aqui, a gente vai completar com um chantilly. Com chantilly, né? Pronto. Pode completar com chantilly. Né? Coloca o chantilly. As meninas lá em casa adoram chantilly. Olha só. Nossa, fiquei com água na boca já. Que lindo, gente. E agora as castanhas. Mais um pouquinho para botar chocolate. Um pouquinho de chocolate, né? E as castanhas. E a castanha. Você pode usar também coberturas, gente. Tem um caramelo salgado também. Ai, deve ficar muito bom, viu? Caramelo salgado. Eu fica tenho. Fica divino. Eu fiz aqui pra comprar. Ah, você trouxe? Ah, que maravilha, gente. Isso aí deve ficar bom demais, viu? E tá pronto aí um milkshake de chocolate com chantilly crocante e caramelo salgado.